Boa tarde, um abraço, meu povo! Baianinho de Juazeiro por cá, viu? Juntamento Kit Família, iniciando mais um vídeo pro canal, dizer a vocês que toda honra e toda glória. Diga, papai, seja dada sempre a Deus. Muito bem. Bom dia, gente. Boa tarde. Boa tarde, gente. E tudo bem com vocês? Tudo bem com vocês? Se inscreva no canal. Olha, para os cachorrinhos. Ixi, Maria, doente isso aqui, viu? Tá doente, é isso aí. Tá, pai. E assim, papai, ó, minha gente, se inscreva no canal, deixe seu like. Deixe seu like. Se inscreva no canal. Se inscreva no canal. E aí, minha alega, tudo bem? Tudo. Boa tarde, pessoal. Estamos aqui com essa, com esse formato de filmagem, minha gente, né? Para não ficar tudo igual, né? Um suporte na cabeça, né? É bom dar uma mistada em vez em quando, né? Pra dar uma mudada, né, pai? É. Não é verdade? É verdade. É verdade. Ô, coisa linda! Nós estamos andando aqui no buraco, mas tem muito buraco, gente. Tem muito buraco, pai. Tem nada. Mas, gente, isso aqui é só uma rua de buraco. Uma rua de buraco. Tá vendo essas coisas aqui, ó? Mas ela pula um pouquinho. Mas ela não pula aqui mesmo. Vai dar certo que ela dá. Aqui vamos pegar o retorno. É, pega o retorno aqui. Cavei nas. Aqui nós vamos fazer um restolho aqui, né? Restolho. Nós vamos ir lá porque aqui. Porque ali tem muita polícia, mas. Cara, botaram nas presas, nós somos mais novos. Acho que eles são ainda mais velhinhos. A gente estamos aqui, né? Aqui faz parte do Cabo, Muribeca, né? Na, do lado em da casa. Piauí. Piauí? É, pai. Nós somos Piauí. Piauí, pai? É Piauí nessa rua. Só você mesmo para fazer a gente rir, viu? Que sinceramente eu já estou estressado. Oxe, pai. Estressado de um jeito que eu não tô. Ô, pai, eu com a minha mais bonita ali, ó. Cadê, pai? Ali, ó. Vai, ó. É mesmo. Mas ela é mais bonita, hein? É bonito, né? Ó, o cão azul. É. Aí eu gosto do verde. Gosta? Gosto daquele ali também. Mas que é o novo que é mais grande. Eu vi um caminhão de meu irmão. Nós passamos aqui, lembra? Aqui do lado agora. Ah, eu hoje eu vi um caminhão de meu primo e era. O nome dele era. Estamos aqui mesmo, na cidade do Cabo ainda, né? Como eu falei a vocês no último vídeo, tava vindo aqui pro porto. Pai, peço que eu falo. Para na segunda-feira carregar, deixa eu falar, papai. Para na segunda-feira carregar, né? Que era no caso ontem, né? Era para sair um carregamento, para sair viajar. Não saí de novo, né? Tô tendo que ir aqui, né? Fazer uma outra viagemzinha aqui. Né, minha gente? Carreguei aqui na cidade do Cabo, ali de novo para Itapissuma, mais uma vez passar na Grande Recife, né? Confesso a vocês. Eu posso falar agora. Ana Júlia, deixa eu conversar, papai. Viu? Depois tu conversa, viu? Tá bom? Eu tô falando com o do meu quinto. É bom, depois você fala. Então estamos indo aqui de novo, né? Aqui do Cabo pra Itapissuma, né? Mais uma vez, né? Era pra me sair viajar ontem. Ontem eu não carreguei, hoje carreguei de novo pra ali. E já estou com os nervos à flor da pele. Não vou mentir pra vocês, né? Desde que cheguei aqui dia 13
de agosto, hoje é o quanto? 21, né? Não, 20. Hoje é 20. Mas tem uma semana que nós estamos aqui, não foi? Foi. Nós viemos na segunda-feira passada, né? Foi. É, ontem fez hoje o dia. Estamos aqui, né? E isso daqui é pior do que estar parado. Eu, sinceramente, né? Ninguém quer ficar parado. Mas também tá fazendo esses puxezinhos aqui. Só estressa ainda mais, né? Só estressa ainda mais, né? Fiz uma viagem no atacadão ali. Uma semana para descarregar. Mas agora tô carregando em pré-forma, né? Lá pra Ambev, né? Descarregar na Ambev. E ver se vai ser alguma coisa pra gente sair viajar, né? Porque essas viagens curtas não dá mais pra mim, sinceramente. Já pensei mil coisas e... mas não dá certo, né? Tá fazendo essas puxadinhas aqui, não dá certo. De jeito nenhum, né? A gente só se estressa, né? Tá ruim de carga, mas... né? Aí a gente sair de casa pra trabalhar, pra ficar num local só, né? Fazendo local, né? Não é legal. Mas vai dar tudo certo em nome de Jesus. Deu tudo certo, né? Deus proverá a melhor solução e a gente vai sair dessa fase ruim, né? Que estressa, né, pessoa? Tá no lugar e fazendo esses puxezinhos. Aí vai dar tudo certo, não deixa assim, né? Então vamos aí mais uma vez fazer essa missão, né? Carregar e ver se nós carregamos. Vai dar certo, já deu, né? Cadê você falar, pai? Deixa eu só falar. Fale. Pai, depois eu tenho um caminhão de louquinho que era o nome. Eu esqueci o nome dele. Tu sabe o nome do louquinho? Roberto. Era, né? Era, ele tinha um caminhão, mas eu viajava com ele. E era, pai? Quando eu era grandona. Quando você era grandona? Mais grandona. Aí, quando eu saio dele, eu vou ter que viajar com o meu pai. E foi? Foi. Oh, meu Deus do céu. Mas o caminhão dele é... acho que essas histórias dela, acho que ela sonha, né? É. Acho que ela... Ela sai com cada história, minha gente. Aí quando eu era maior, eu fazia isso, fazia aquilo e tem pessoa. Acho que isso é sonho, eu né, pai? Eu falar com a gente. Mas quando eu saía, o caminhão do meu primo era Roberto, mas ele tinha um caminhão. Era azul. Era azul o caminhão dele, pai? Era azul. Deu bolachinha? E era, papai? Era azul. Entendi, pai. Colorido, cidade do Cabo de Santo Agostinho, né, pai? Cidade do Cabo. Cidade do Cabo. Del Cabo. Ainda nós estamos aqui, ainda. Ainda em Piauí. Piauí? Ainda. Opa. Ainda queria, nós estamos. Piauí nem que fosse. Eu queria ir pro Piauí mesmo. Pelo menos viajar. Eu queria viajar. Viajar? Mas você precisa acabar lá pra comprar minhas coisinhas. É, pai. Precisa acabar com essas coisinhas, né? É, porque... eu já tinha chutado o balde mesmo. Viu? É você por você. Você tem que comprar meu baldinho, minha bolsa, meus lanches. É. Tem tudo, né? Meus brinquedos.
posto assim, não tem? Aqui. Tá lá em casa. Pois que comprar também papaya. Papaya? Lavar meus paninhos. Lavar minhas roupas. Levar meu book. Ei, ei, pai. Levar meus braços. Na Júlia aí, tá? Toda hora, vamos viajar hoje, pai? Vamos viajar. E nada, nem pai? Uhum. Mas quer ir pra São Paulo, não era, pai? Uhum. Passar aí uns 3, 4 dias na estrada viajando, não era? Uhum. Mas é assim mesmo, né, amor? Ah, para o carro! A gente tem que saber que caminhão não é só viagem, né? Tem que ter paciência, às vezes acontece disso, né? Ter que esperar pra carregar, descarregar e. Né? Porque você não dá quebrada. Agradecer a todos os inscritos do canal aí que estão sempre dando aquela força pra nós, né? É. Nós vamos embora daqui pior aí. Nós vamos pra outra cidade chama. Juazeiro da Bahia. Juazeiro da Bahia, pai? Uhum. Então nós mora lá em Juazeiro da Bahia, nós estamos. Mora no Piauí da Bahia. Mas nas cabalas, nós nunca lá. Meu pai vai acabar lá. Perto de casa, que eu não fazia 6 anos. É. Ele acabar lá perto de casa 6 anos. Mas que eu não saio da minha casa que ele estava cabalando. Então, ó. E agora a inglês. Pode fazer um monte de inglês aqui no caminhão, mas aqui no caminhão não cabe nenhuma inglês. Só cabe na rua. Na rua de casa tem uma inglês, mas quando eu oro lá perto, eu oro lá. Ora? Eu oro na inglês. E é, pai? Minha mãe deixou? Minha mãe deixou. Você não deixa, mãe? Agradecer a todos os inscritos aí que tá sempre com nós aí, né? Meu amigo Fabiano, meu amigo Domício, viu? Um abraço a todos aí que estão sempre acompanhando, né? Tendo paciência, que a gente às vezes dá uma sumida, né? Vocês estão sempre aí, sempre acompanhando, sempre dando aquela força pra nós, né? Muito obrigado. Que Deus abençoe grandemente todos vocês aí, viu? Do canal, de 0 a 100, pra não esquecer de ninguém, viu? Estamos
sempre junto aí. E nós vamos vencer junto, em nome de Jesus. Como eu falei, meu gente, desanimar é normal, a gente não pode desistir, né? Aí vamos aí, seguindo aí, mostrando pra vocês que estamos por aqui ainda na Grande Recife, mas a hora que sair também a gente mostra, né? É, pai. Nós saímos por aí, né, pai? É, pai. Nós estamos aonde agora, pai? Estamos em Pernambuco. Pernambuco? É, pai. É mesmo, ainda não. Nós estamos aqui agora, na outra cidade, não é? É, sim. Recife. Recife. É, pai. Recife. Uhum. Como é o nome? Recife, essa cidade. É Recife. Pai. É. Recife, Pernambuco. É. Onde tem praça? Tem uma praça ali? Tem, pai. Tem uma praça ali que eu vi. E foi? Foi. Uma praça de, das pessoas passear, pai? Não, a do trem. A do trem, é uma linha. É uma linha do trem. É, pai, a linha do trem. Viu? A pista é o dos carros. E a linha? É o do trem. E o céu? É de Jesus. É dos aviões. Dos aviões. O avião anda no? Céu. O trem anda na? Rua. Na linha. Na linha. O caminhão anda na? Rua. Pista. Na pista. Olha, pai, o caminhão bonitinho. E o barco anda na? No? Na? Água. Na água. E a placa fica no mato. É no mato. É, pai. E as bandeiras? As bandeiras estão aí, né? Mas as bandeiras ficam aí no mato, pai. Com a cara do povo, né? Uhum. Foi isso, pai, hein? Buraco, pai. Batendo nessas coisas, pai. É. A caixa pequenininha e bem bonitinha. Mas eu vi um, opa, eu vi uma lama grandona no Piauí. Encheu de água em Piauí. E foi, pai? Encheu de água. Encheu de água, meu amor? Uhum. Mas quase que afogando. Eita. Acho que ela vai pior aí, tá? Da manhã. Já encheu de água lá. Encheu de água, mãe, pior aí? Lá? Então nós ficava lá. Então nós quase afundando, foi? Não. Deixa, amor, confirma as coisas. Tô questionando ela. Eu tô sonhando, mãe, porque... Corri na água. Ajudei ele. E foi, pai. Hum? Minha
ponta aqui é um quebra-mola, né? Aqui é um quebra-mola. Não é, pai? É. Aqui é um quebra-mola. Quebra-mola. Aqui mais um.
aqui. Dizer a vocês que Deus abençoe vocês grandemente, com muita saúde e muita paz. Tamo juntos e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, meu povo! Dá tchau, papai! Tchau, mamãe! Tchau, meu povo! Acompanhe nós aí para mais... mais informações depois aí, como é que nós vamos ficar aqui. Viu? Mas vai dar tudo certo, não, Jesus. Vamos ali ver se descarrega de hoje para amanhã e ver qual vai ser os procedimentos. Tá bom, meu povo? Um abraço a todos e até a próxima, se Deus quiser.